Oi, meu povo. Aqui, ó. Minas, essa noite tem a fogueira de São João. Eles têm a tradição de fogueira de São João. Meu povo do YouTube. Aqui, ó. Estão preparando a fogueira de São João. E mais à noite eu vou na outra rua mostrar para vocês como que vai estar o preparativo. Tá cheio de bandeirinha. Olha como o céu tá bonito. Ó. Eu tô de Paraguaçu. Eu tô aqui em Paraguaçu. Você tá onde? Me fala de onde você está ouvindo meu vídeo, assistindo, para eu saber e dar um alô na próxima para vocês. É aqui que eu tô. Paraguaçu é o lugar. Ok? Aqui, meu povo. Vou mostrar para vocês aquele bichinho ali. Como que chama esse? É marreco? É ganso. Ah, é ganso. Aqui, ó. Eu não, querendo pegar ele. Olha aqui o ganso aqui, ó. Tem até um ganso aqui, ó. Tá vendo, meu povo? Você que não está inscrito no meu canal, se inscreva, compartilha, acompanha a nossa vida na estrada. Vai ser um prazer ter vocês. E vocês que estão inscritos no meu canal, meu muito obrigado. De coração, agradeço a vocês. É tudo muito simples. Mas é igual eu sempre falo. É tudo de coração. Ok, meu povo? À noite vai ter a fogueira de São João. Aqui, ó. Meu irmão, meu marido, o vizinho aqui. E a vizinha tá ali molhando as plantas. Falou, meu povo? Um beijo, um abraço carinhoso para todos vocês, com muito carinho.